dia a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Meu nome é Júnior, estou aí para mostrar mais um triciclo de fabricação da Righetti. Vou pedir aqui no início do vídeo para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom, gente, esse é o RGT5 do nosso amigo J. Carlos, de Goiânia, tá? Ele é veterano fuzileiro naval. Bom, esse triciclo está na configuração de guidão reto, banco alto, apoio de pé e braço do carona, tá? Tá com as anteninhas corta-pipa aí, a roda no padrão original de pintura. Pintura no laranja Candy Sparling e o cinza tornado. Ficou bem legal essa combinação aí, tá? Esse triciclo tá com sirene também e tá com a central do... que é a opção, né? Aquela com Android. Então aqui no cinza tornado, ó, carenagem, faixas do paralama, tá? Vou acender ele aqui, tá com LED decorativo azul. Esse tá ao contrário. Aqui vou acender ele todinho de uma vez. Espera aí, deixa eu virar o painel aqui. Esse tanto já tá aceso. Tá com LED decorativo azul, tá? Esse é o 849. Esse ano a gente vai entregar o 850. A gente entra de férias agora, dia 19, volta no dia 9, tá, gente? Então, todos os canais aí de comunicação da empresa vão estar desligados. A gente retorna no dia... no dia 9 de janeiro, tá? Vou dar uma puxadinha na câmera aqui pra pegar uma tomada geral dele. Isso aqui eu vou ter que correr um pouquinho com o vídeo, porque deu uma adiantada na produção, que a carreta já tá esperando ele lá. Ele vai junto com 848, mesma transportadora. Tá aquela puxada aqui. 849, gente. Então tá aí. Esse é o triciclo 849 de fabricação da Righetti. Vou pedir mais uma vez aqui para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Um abraço a todos e fiquem com Deus.